Tudo bem com vocês? Estava aqui vendo alguns vídeos. Ai, gente, deitada aqui com meu polvinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai. Está uma tarde, assim, chuvosa. Tá um friozinho. E aí, estava aqui vendo os vídeos, gente. Não importa se tá calor ou se tá frio, gente. Mas quando tá frio, eu gosto mais ainda. E aí, eu tava vendo alguns vídeos antigos do meu canal. Eu vi que vocês tinham gostado muito da série Passando a Noite, que eu já gravei um na casinha de papelão, numa cabana que eu construí aqui. Então eu pensei, que tal eu passar a noite no banheiro? Sim, gente, no banheiro! Eu acho que vai ser muito legal. E eu vou chamar a minha mãe pra ir junto comigo. Vamos ver se ela topa meu desafio, gente. Ah, eu espero que ela tope. Mami? Dá aí pro pessoal. Oi, pessoal, tudo bem? A Milly também tá querendo participar do vídeo. Tenho uma proposta, um desafio para você. O que você acha da gente passar a noite no banheiro? Eu não sei se vai ser muito fácil, mas eu topo, Luluca. Então vamos lá? Antes de levar qualquer coisa pra lá, tem que limpar, desinfetar o banheiro. É verdade. Já estamos aqui no banheiro. Não funcionou. No banheiro. E aqui estou com um pano. Ninguém merece passar a noite no banheiro com um cheiro de necessidades. Não, gente, não tá com cheiro ruim, mas precisa identificar. Enquanto o desinfetante seca, vamos aqui pensando, vamos fazer uma lista. Eu gosto de me organizar. Eu não me organizo muito, eu sou meio bagunceira. Mas hoje eu vou... Tá tudo bem. Hoje eu vou ser organizada. Eita, gente, que cadeira suja. Só um pouquinho, tá, gente? Quase nada. Não é pum. Eu vou precisar de um colchão, né, gente? Só vou passar a noite, então é melhor eu não ficar levando muita mochila, porque eu não tenho muito espaço. Então, já sei. Essa daqui, ó. Que ela não é uma mochila, tipo, grande. Ela é só uma bolsinha, assim. E eu acho que ela é do tamanho ideal. Aí eu vou precisar de um pijama comprido, porque eu acho que vai fazer frio. Aquele banheiro é um gelo. Frio! Cobertor! É, Lulu. Ó, Lulu que tá toda... Ui, gente. Já sei outra coisa, gente. Água. Corta. Computador. Não, né, gente? Acho melhor não. Por quê? Sou desajeitada, né, gente? Vai cair, vai quebrar. Eu estou pretendendo tomar banho lá dentro, né, gente? Porque lá já tem... É um banheiro mesmo, né? Então já vou aproveitar e vou escrever toalha. E aí, eu não vou levar o computador, porque senão vai dar ruim. Mas eu vou levar meu iPad, eu acho. Vocês acham que é isso? Mentira, tem outra coisa, gente. Tem mais um item só. Mais dois itens só. É a cama da Milly e a roupa da Milly. Por quê, gente? Faz frio, né? Então pronto. A mochilinha. Ok. Carregador, gente. Meu celular. Gente, algumas roupas eu guardo aqui nesse outro quarto. Então, meus pijamas ficam... Meu Deus, que bagunça. Peguei aqui esse pijama. Pijama. E aí eu achei uma capa de travesseiro, gente. Ai, falar nisso, travesseiro, né? Uma capa de travesseiro e ela é muito quentinha. Vou mostrar minha técnica, gente. Estica. Aí você vai vir e dobrar assim, ó. E aí você vai enrolar. Nossa, a bolsinha é pequena, mas cabe coisa, né, gente? Ó, o pijama coube aqui. Tô achando que não vai caber. Mas, gente, é muito confortável esse colchão. Então, se couber, eu vou ficar muito feliz, então... Milly, que é isso, menina? Essa aí não é a sua cama, não. Milly, essa vai ser a cama que eu vou dormir. A sua eu vou levar depois. E agora é a hora da verdade. Gente, não vai caber. Acho que não vai nem passar da porta, hein, Lulu? Eu acho que vai. Vou dar um jeito. Ó, calma.
De irmão. Mas a partir do momento que eu fechá-la, não poderemos mais sair. Mas, mãe, você esqueceu a luz ligada. Ih, Luluca, melhor ir apagar. Tururu, tutu. Cheguei, mãe, voltei na missão impossível. Não poderemos mais sair. Lembrando que nós estamos no banheiro, então nós podemos usar o banheiro a qualquer momento. Não, Luluca! Vai ficar mó fedor no nosso quarto. Só vou fazer número 2. Gente, nesse momento a minha mãe está sentada na privada. Mas sem fazer nada, gente. E aí, vamos fazer um tour. Vou fazer um tour pra vocês. Aqui é a entrada do nosso bunker. Aqui nós temos um box que nós podemos tomar um banho, tchau. E pode até abrir a janela, gente, se ficar uns fedor aqui. Se alguém soltar pum, a gente abre. É, tomar um ar fresco, ó. Chovendo, tá chovendo! É um espação aí dentro, eu tô pensando em dormir aí. Só que depois que a gente tomar banho vai ficar molhado e demora pra secar, né, mami? Verdade. Aí aqui pode usar a privada, a nossa modelo aqui tá mostrando pra vocês, né? Vindo para este lado da nossa mansão, nós temos a pia. Aí tem aqui, gente, escova de dente, tem até álcool em gel, ó. Tem aqui pijama, tá vendo? Aqui numa bolsinha tem pijama aqui, travesseiros, colchão, coberta, travesseiro e umas meias fedidas. Mas a ideia não é passar a noite acordada, né, Lulu? Não, gente, a ideia é passar a noite. Se quiser passar acordada, sua escolha. Se quiser dormir, sua escolha. Já vai dormir, Lu? Não, ainda nem jantei. Agora, gente. Alô? Oi, papi. Oi, amor, tudo bem? A gente vai passar a noite aqui no banheiro, mas a gente ainda não jantou. Você pode fazer a janta pra gente? Eu fazer a janta? É, fazer a janta pra gente. Só se dormir hoje. E hoje com ovo. Eu gosto da ideia, mas... Luluca, pai, vale a gente pedir iFood? Pode, mas aí eu que vou receber, né? Aí você recebe e traz aqui pra gente? Bom, aí eu já não sei. Ai, meu Deus. A gente vai pedir, ele vai comer nossa comida. Vocês não podem sair daí. Não, a gente não pode. Ah, então arrisca, pede. Tá bom, ai, meu Deus do céu, gente. Obrigada, beijo. Tchau. Gente, nós estamos testando colocar ali o celular, ó, gente, ali em cima, pra ver se a gente consegue gravar de cima assim pra vocês. Aí, gente, se coloca nessa câmera, olha como fica engraçado. Oi, gente! Tá mostrando pra vocês? Ai, eu queria pegar! Ai, que susto!
só um pouquinho. Tomara que não entre nenhum bicho, né? Ai, mãe, não, nem fala, pelo amor de Deus. Imagina depois do banho. O quê? Vai ficar tudo vapor aqui. Meu Deus, vai ficar muito quente, gente. A gente vai ter que tomar banho frio. Meu Deus. Gente, agora são 6h44. A gente entrou já faz uns minutinhos, né, gente? Eu acho que eu tô um pouco assim, animada. Ou eu tô um pouco meio louca, porque eu ainda não jantei, gente. Enquanto eu não janto, enquanto eu não como, a cabeça não pensa direito. Então eu tô meio bugada, gente. Eu vou falar nada com nada, tudo com tudo. Mames, então que tal a gente jogar? Ótimo, Luluca. Por quê, não, gente? Comer? Não, porque acho que ainda tá cedo, né? 6 horas. Vamos esperar pelo menos umas 7, né? Gente, tá um pouco escuro, né? Ah, não. Acho que tá bom. Oh! Aqui eu tenho um joguinho que eu trouxe. Que, na verdade, eu peguei quando eu fui lá buscar a casinha da Milly. Ah! Gente, a Milly! Fofinha. Milly! Ela também quer ver, mano. Vamos ver todas as luquinhas. Olha essa, gente. Esse jogo chama 1, 2, 3 e já. E é um jogo... Eu gosto muito, gente. Ai, Milica. Lá vai ela. E ela não quer, gente. Milica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 1, 2, 3. Ai, mames, acho que já tá me dando uma fome. Posso fazer aqui um pedido? Pode, Luluca. Tá bom, então. Gente, vamos fazer um pedido de surpresa, mami? De surpresa, gente. Vou pedir esse lanche que eu acho que ele gosta. Batata. Uma sobremesinha pra agradá-lo, pra agradá-lo. Prontinho. Pedido confirmado, gente. 50 minutos, mami. O que você quer fazer em 50 minutos? Batalha de TikTok. Quem faz o melhor TikTok no banheiro? Se escondeu de mim. Milly, divide aí comigo. Essa casa grande é uma casona, Milly. Divide comigo. Ai, Milly. Descobrimos o que ela queria, gente. Mas só que vai sem som, né, gente? Não ficou muito bom, né? Melhor que eu, que nem consegui achar nada pra fazer. Que é isso? Entregador a caminho! Uhul! Então agora é só a gente esperar. E torcer, né? Ai, gente, espero muito que o Lulu Capai traga aqui pra gente. A Milly também tá esperando alguma coisa. Gente! Peraí, pessoal. Não pode sair. Não pode sair, Luluca. Vai ter dor de barriga, vai precisar de um banheiro. Ih, esse aqui não tá disponível. Aê! Gente, não é muito legal a gente comer no banheiro, né? Porque o banheiro é onde faz as necessidades e tal. Mas, gente, o desafio hoje é esse. Ó. Oh. Oh, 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 olha, cozinhada oh. Com a Luluca. Posso entrar? Claro, pode. Mas aí quando entra, não pode mais sair. Tem um cheiro de pão aqui? Não, foi minha mãe. Eba. Não, tem mais um. Pronto. Aê. Aê. Tchau, obrigada. Tchau. Obrigada. Ó, oh, Luluca, veio. Bora comer? Tô feliz que veio, gente. Esse aqui é pra mim? É! Uhul! Olha só! Ah, Mac Flurry. Era pra agradar, pra você poder trazer o nosso. Vou comer uma batatinha aqui. A gente vai comer e daqui a pouquinho a gente volta com vocês. Já comemos e tava muito bom, né, mami? Acho que a gente tava com fome, né? Nossa, eu também acho, mas, mames, eu tenho uma notícia. Qual? Eu preciso usar o banheiro. Ah, não, louca! Tchau, eu vou lá, mami! Ô, Lu, e a previsão foi
pacote. Já veio retirar tudo que sobrou. Privacidade, por favor. Já veio retirar tudo que sobrou e a amiga aproveitou pra sair, gente. Ai, meu Deus! Não, gente, foi só número um! Ainda bem, né, Lu? Pra mim é sorte. Pra sua sorte! Toma! Toma esse também! Um trabalho. É rapidinho, Mamis. É de empreendedorismo social, sabe, gente? Mamis, você pode gravar comigo? Mas eu preciso aparecer? Precisa, é com você. Mas eu vou gravar dentro do banheiro? É, vai ter que ser aqui. Mamis, você fica aqui assim, ó. Oi, prof, tudo bem? Então, vou começar meu trabalho. Oi. Semana, umas 6 da manhã. Logo depois que eu acordo, eu já desço, faço um café da manhã pra mim e pros meus pais que ainda estão dormindo. E aí eu levo o café pra eles na cama, né, mames? É, acho que foi umas 2 vezes na vida. Para, mames! É, fala a verdade. E aí eu assisto a aula, fico muito focada, consigo prestar atenção em tudo, não desfoco. E aí logo depois que acabar a aula, eu vou ajudar minha mãe a fazer o almoço. Eu não fico no meu celular. O meu celular, na verdade, é só para casos mais importantes, como mensagens e coisas importantes da escola. E eu passo só o tempo no computador focada na aula, quando é aula. Lúcia, é muito cara de pau. Não vai acreditar. Vai sim, deixa eu continuar. E depois ainda tenho que arrumar o quarto da minha mãe, porque ela é uma bagunceira. Minha mãe bagunça a casa inteira, sabe? Pegando as coisas dela, o armário dela, ela pega a roupa e joga. Nossa, e ela deixa a casa imunda. Tudo eu tenho que arrumar. E ainda, eu tenho que eu mandar ela ir tomar banho, porque se não for eu mandar, ela não vai tomar banho, ela fica no celular. Eu já falei pra ela, pra ela se socializar, fazer outras coisas. Gente, isso é mentira. Só mentira. Ela não acorda cedo, professora. Não é verdade, não acredita. Ela não acorda cedo no final de semana. Ela fez 2 vezes na vida café da manhã e levou na cama, porque o resto é ela que ganha o café na cama. Eu não sou porquinha, quem fica no celular é ela. Eu posso... por dia no celular? É, 1 hora só no TikTok. Se for disputa da mais mentirosa, ela ganhou. A mais mentirosa da sala. Mami, era uma trollagem pro vídeo. É claro que tem que ser trollagem nisso, né, gente? Acho que chegou a hora da gente tomar um banho. Né? Vamos tomar um banho, né, Fedô? Quem vai primeiro? Fedô é você! Quem vai primeiro, Lu? Eu! Então, é tchau. Porque eu não sou fedor. É sim, você tá fedendo mais, por isso que você vai. Eu acabei de tomar banho e o espelho ficou todo embaçado. E eu vou escrever uma coisa aqui, então. Eu, coração, que significa amo vocês. Vou agora utilizar aqui um dos itens que minha mãe trouxe, né? Um lencinho, pra gente tirar a maquiagem. Vou assistir uma sériezinha, porque, gente, eu tenho 30 minutos, então... Ladybug. Sim, gente, eu sou o Miraculous, pra quem não sabe, gente. Eu gosto muito de Miraculous, desde quando lançou, gente. Ai, gente, um dos meus episódios preferidos é o Cat Blank, então eu vou assistir o Cat Blank. Beijo, gente! Até daqui a pouco! Já acabei de assistir, bateu aquele sono... Aquele sono de quem acorda cedo! Meu Deus, gente, ainda tá um pouco embaçado. É que a gente tá com a porta fechada, né, mames? Aí por isso que ficou embaçado. Quem acorda cedo sabe que esse sono não dá para lutar. Ai, eu vou lá, bebê! Acordando aqui pro cabelo... Arrumando...
foi programado. Gente, eu espero que eu tenha uma noite bem tranquila. Mas, gente, eu me mexo demais de noite. Então, eu acho que eu vou chutar minha mãe, né, mami? Eu acho que quem não vai ter uma noite tranquila sou eu. Ai, meu Deus, então... Ai, meu Deus, já começou. Isso, Luluca, vai pra dentro do box. Então, boa noite, gente. Eu vejo vocês amanhã. Amanhã de manhã, né? Então tá bom, vejo vocês amanhã de manhã. Boa noite, gente. Quem vai apagar a luz? Você. Ai, meu Deus. 2 minutos, mas eu não tô querendo levantar, não. Foi ruim, Lu, dormir no banheiro? Não, eu não achei ruim. Ah, sei lá. É confortável. Mas... Ai, gente. Eu tive algumas dificuldades. Exatamente o que você acabou de falar, repete. É, tá muito sol. A claridade. Porque a gente... Aqui em casa tá acostumada a dormir bem no escuro. E a Milly entrando e saindo, gente. Milica! Vamos levantar, Lu? Mano, não pode só mais 5 minutinhos. Gente, uma vantagem de dormir no banheiro é que aqui está a sua cama. Então você levanta, senta. E aí, aqui já está a pia. Já lavou o rosto. Ai, meu Deus. Tá difícil, Lu? Olá, Mi. Deita aqui comigo. Gente, eu não vou dizer pra vocês que foi perfeito dormir no banheiro, porque não não, mas foi legal, foi uma experiência muito banheirástica, muito diferente. E, gente, nada como a nossa cama, né? Sempre vai ser melhor dormir na nossa caminha. Mas, gente, até que eu gostei. Então deixem muitos, muitos, muitos likes, porque assim eu posso passar a noite em vários outros lugares. Ou passar 24 horas no banheiro. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Escorreguei. Um super beijo. Tchau e até o próximo vídeo. Dá tchau, Milly. Tchau, gente. Tchau, tchau.